Muito obrigado muito obrigado a você telespectador do programa da seite nesse modo feliz de viver seja bem-vindo ao lar do progredir infinito e hoje o assunto é maravilhoso também como todos sempre são o que o que fazer para que os seus desejos se concretizem o que fazer para que os seus desejos se concretizem então minha amiga meu amigo caro jovem se você tem alguns desejos, e eles não estão se concretizando, então aguarde aí que o programa de hoje provavelmente será para você. E, e você aí, que tem alguns desejos desde 1980 e até agora não deram certos, então também o programa é para você. Se você quer, quer comprar alguma coisa, não dá certo, quer vender alguma coisa, também não dá certo. Então, de repente, hoje é o seu dia de sorte. E como é o seu dia de sorte, então, meu amigo, minha amiga, liga para gente. 0800 770 2600 0800 770 2600 Esse telefone só é possível ligações do telefone fixo. Se for do celular, 0 prestador 11 5074 4180. Se não tem telefone fixo em casa, procure um orelhão. Se bem que hoje em dia é a coisa mais difícil do mundo encontrar orelhão por aí, mas se encontrar um, liga do orelhão para cá. 0800-770-2600. Então, comece o é dia de sorte. Vai ganhar um presentaço da Seitounet, que é uma revista inteiramente grátis, revista grátis, ligação grátis, correio grátis, porque tudo é por conta do programa da Seitounet, esse modo feliz de viver. Então, vamos lá. O que fazer para que os seus desejos se concretizem? O que fazer para que os seus desejos se concretizem? Estamos falando aqui do livro Princípio Básico. Da felicidade, que é esse livro maravilhoso aqui, ó. Princípio Básico da Felicidade. E ele tem um capítulo que fala sobre, exatamente sobre isso. E ele dá umas dicas aqui, ó, fabulosas. Eu estava relendo é, recentemente esse livro e quando eu cheguei nessa parte, O que fazer para que os desejos se realizem, falei: caramba, é isso, é isso. Como o programa é meio curto, talvez não vai dar para falar tudo, mas. Entra lá na livraria virtual www.sni.org.br e adquira esse livro aqui ó e dá uma lida. Começa pelo capítulo número 16, que é exatamente o assunto de hoje. Então, diz aqui: ó os pensamentos e sentimentos que predominam na mente e no coração das pessoas ao acordar pela manhã exercem influência no mundo, pois influem no ambiente do lar e do local de trabalho, na providência produtividade das indústrias e na lucratividade do comércio. Olha só, hein? Então, os pensamentos e sentimentos que predominam a mente e o coração das pessoas logo ao acordar pela manhã. Então, para você que acorda de manhã já sorrindo, agradecendo, abraçando seu cônjuge, beijando, lambendo, que maravilha, parabéns. Mas se você é um daqueles que acorda de manhã reclamando, se espreguiçando, mas naquela é aquela preguiça caramba por que que não é feriado hoje por que que os feriados caiu justo de domingo mas pobre azarada mesmo né por que caiu no sábado porque que tem tão poucos e se está reclamando tem que trabalhar de novo tem que estudar de novo então lembre-se que essa postura esses sentimentos é que de uma certa forma provoca digamos assim né uma perturbação na tua vida um isolamento na tua vida entre você e os seus desejos e muitos não realizam os seus desejos exatamente porque tem o um mau hábito, o um mau costume de logo de manhã já acordar reclamando. E tem outros que já passam o dia inteiro reclamando e vai, vai dormir reclamando, acorda reclamando e tem uns que até sonham reclamando, meu Deus do céu. E depois reclamam ainda, por que, que meus sonhos não dão certo? Não dão mesmo. Só vive reclamando? Então, se você que está em casa agora assistindo o programa da Seite Anoyê e tem esse hábito de ficar reclamando de, de poucas coisas, viu? Pare de reclamar. Muda de canal, sabe? Não da televisão aí, viu? Seu canal mental, mude o seletor mental de reclamar para agradecer. De reclamar para agradecer. Ai, que dia calor! Obrigado a Deus. Eu estou vivo hoje. Ai, quanta chuva. Obrigado, Deus. Que chuva abençoada. Ai, porque não chove. Obrigado, Deus. Também precisamos de dias sem chuva. Obrigado, Deus. Obrigado, Deus. Obrigado, querido. Obrigado, querida. Obrigado, filhos. Obrigado, pais. Esse sentimento de gratidão é que abre as portas para a realização dos seus desejos. Continuando aqui, ó. sabe que livro que é esse? Lembra o nome? Princípio Básico para o princípio básico da felicidade. O princípio básico da felicidade. E diz aqui: ó, para sermos felizes, que tipo de mentalização devemos fazer assim que acordarmos? Para sermos felizes, que tipo de mentalização devemos fazer ao acordar? Tem feito. Muitos adeptos da Seitonoye é, regularmente, diariamente, realizam a meditação Shinsokan, fazem a oração de gratidão aos antepassados. Leem em livros da Acetânia, isso é fantástico, isso é maravilhoso, isso é maravilhoso. Então se você ainda não faz isso, aqui vem algumas dicas também, olha. Que palavra devemos mentalizar para fazer brotar em nós a convicção da vitória? Eu costumo mentalizar assim: no meu interior está alojada a sabedoria infinita, por isso jamais fracasso, sou sempre um vitorioso. E essa é a mentalização do fundador da Seikonei, professor Masaharu Taniguchi. Essa mentalização nada mais, nada menos do que do mestre Masaharu Taniguchi. Se ele fazia essa oração de manhã ao acordar, talvez agora não, você não está acordando agora, provavelmente, provavelmente. Mas gostaria de convidar você então a fazer a mesma mentalização que fazia o fundador da Seikonei, professor Masaharu Taniguchi, ao acordar. Então vamos fazer agora então? Posição de oração, por favor, mãos justas postas, olhos cerrados. Vamos fazer juntos, então, esta mentalização. Então, acompanhem, por favor, é, mentalmente. No meu interior está alojada a sabedoria infinita, por isso jamais fracasso, sou sempre um vitorioso. No meu interior está alojada a sabedoria infinita, por isso jamais fracasso, sou sempre um vitorioso. No meu interior está alojada a sabedoria infinita, por isso jamais fracasso, sou sempre um vitorioso. Muito obrigado. Pode desfazer a posição de oração, abrir os olhos. Maravilhoso, né? Então, mais uma vez para você memorizar. No meu interior está alojada a sabedoria infinita, por isso jamais fracasso, sou sempre um vitorioso. Escreve isso aí. Põe lá em locais que você tem acesso com frequência. Eu não sei se é a cozinha, se é a sala, se é o quarto, se é o local de trabalho. Deixe escrito. Sobrou um segundinho? Leia. Talvez não só seja em viva voz, não, mas leia lá com os olhos da mente e vai colocando aqui dentro. No meu interior está alojada a sabedoria infinita, por isso jamais fracasso. Sou sempre um vitorioso. Você que sempre acompanhou as palestras do programa Seitone na TV e ainda não teve a oportunidade de participar de um de nossos eventos, atenção! Seminário da Luz da Seitone do Brasil, totalmente voltado para pessoas de primeira vez. Quer ter poder sobre o seu destino? Quer ter uma família repleta de felicidade e prosperidade? Então venha ao Seminário da Luz. Um único dia que muda tudo para sempre. Reconcilia-te com todas as coisas do céu e da terra. Você também participará da oração pela cura divina, um momento emocionante de fé em que muitas pessoas obtêm graças e recuperam a saúde. Confira agora a data e o local do Seminário da Luz da sua região. continuando aqui o assunto de hoje para você que ligou o programa agora ó, o assunto de hoje é o que fazer para que seus desejos se concretizem o que que eu preciso fazer para dar certo a minha vida meu Deus do céu o que que eu preciso fazer para comprar uma casa para vender minha casa para comprar um carro para vender meu carro para encontrar metade da alma caramba já, já passei do tanto tempo já olha que eu estou procurando minha metade da alma nada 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 será que ô oh, Santo Antônio me ajude meu Deus do céu o que que eu tenho que fazer olha só Muitas pessoas ao longo da vida sofrem fracassos ou cometem erros porque pensam que estão sujeitas a erros e fracassos. Então, se você também é um daqueles que pensa assim: ah, os meus desejos não dão certos, tudo que eu quero não dá certo, aquilo que eu busco também eu não consigo encontrar, eu sou azarado mesmo, não tem jeito. Eu nasci totalmente ao contrário daquele que mora lá na esquina porque tudo que ele faz dá certo. Por que, que eu sou assim? Por que, que acontece isso comigo? O que, que Deus tem contra mim, meu Deus do céu? Então, diz aqui, ó, talvez haja quem conteste dizendo que algumas pessoas acabam errando, mesmo acreditando que não cometerão erros. Mas esse é um aspecto superficial. Com certeza, no recôndito da mente, essas pessoas pensavam na eventualidade de errar. Se alguém nos disser para caminhar sobre uma faixa de cerca de 10 centímetros de largura riscada com giz no chão, conseguiremos fazer isso calmamente sem perder o equilíbrio. No entanto, é muito difícil passar calmamente por uma ponte estreita sobre um rio. Olha que interessante. Uma tábua, imagina uma tábua de 30 centímetros, mais ou menos assim, né? Se colocar ela no chão aí na sua sala onde você está agora, ó, dá para você caminhar em cima dessa tábua. 10 metros? Tranquilo, né? Dá para ir até pulando com um pé só, não é? É. Mas se essa tábua de 10 centímetros estiver a 30 metros de altura, aí, aí. E se olhar para baixo, já dá uma tremedeira, periga cair a você, a tábua, tudo junto. Mas é a mesma tábua, é a mesma distância, é a mesma largura. Por que, que muda tanto assim? Caramba! E aí, então, aí o professor Mas Goila explica aqui né: quanto mais fundo o largo, quanto mais fundo e largo é o rio, maior é a cautela que caminhamos sobre a ponte estreita. Mas mesmo assim, a mente fica abalada e perde o equilíbrio. A mente fica abalada e perde o equilíbrio. Como reflexo disso, o corpo também perde o equilíbrio e podemos acabar caindo no rio. Então quando estamos caminhando aqui no chão, tranquilo. Não tem a mente, não fica nem um pouquinho abalada, será que eu vou cair ou não vou cair? Não tem esse pensamento. Mas quando está lá a 20, 30 metros, aí começa, ah oh, meu Deus, se eu, se eu cair eu morro, se eu cair eu morro. E essa mente, com esse temor, é que desequilibra é, o teu corpo e numa dessa pode cair ponte abaixo. E é assim também os nossos desejos. É assim os nossos objetivos, por que, que eles, muitas vezes eles não se concretizam? Porque a nossa mente temerosa, ah, não vai dar certo, eu não vou conseguir comprar nunca a minha casa, vixe, a casa dos meus sonhos custa muito caro, a viagem dos meus sonhos custa, custa muito caro, quando eu vou arrumar tantos mil dólares para ir nesse preço que está hoje? Ah, não vai dar não. Só na próxima vida, ou se eu ganhar aí na sorte grande? Quantas pessoas não pensam assim? Então, se você é uma delas que até então pensava assim, a partir de hoje, mude. Começa a pensar o contrário. Né? Como estava aqui na mentalização do professor Massar Tangucci, no meu interior está alojada a sabedoria infinita, por isso jamais fracasso, sou sempre vitorioso. E por minha conta, agora tudo que eu quero dá certo. Tudo que eu quero também é a vontade de Deus, portanto os meus desejos se concretizam infalivelmente. E se fizer assim, se realizar as coisas assim, a postura mental assim, tudo começa a transformar, tudo começa a melhorar, porque essa é a vontade de Deus. A queda ocorre porque no fundo receamos falhar e cair. Por que, que se está lá em cima cai e está aqui embaixo, não tem medo, portanto não cai? Porque, quando estamos lá em cima, diz aqui o professor Massar Taneguti, é porque receamos falhar e cair. É o medo de falhar, é o medo de cair, e esse medo, esse temor, é que nos leva à falha e ao tombo. Também é assim com relação aos nossos desejos: o medo de não dar certo, o medo de não concretizar, o medo de falhar é que os sonhos não se realizam, os desejos não se concretizam, os seus objetivos não são alcançados. Então, uma vez que você tem objetivo, se não tiver pelo amor de Deus, defina para 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, é isso que eu quero. Analise direitinho, esses meus desejos são bons? Vai beneficiar as pessoas? Vai fazer minha família feliz? Analisado? Não, isso é maravilhoso, né? de um grosso modo falando. Para por aí já. Ah, isso é bom, isso é maravilhoso. Ok? Segundo passo. Ah, se isso é bom, isso é bom. Contemple isso que você quer. Ah, eu quero uma casa própria, esse é o meu desejo. Contemple com os olhos da mente que tipo de casa que você quer. É uma casa pequena, uma casa grande, é um apartamento, é uma casa com tantos quartos, com quantas garagens. Contemple isso mentalmente. Traga ela, essa casa, na sua mente. Põe a vida nela dentro de você e todos os dias contemple esta casa como sua. Você entrando nessa casa, obrigado Deus, obrigado Deus, obrigado Deus. Se é um carro, da mesma coisa. Se é passar num vestibular para cursar aí um curso superior, se é para fazer uma pós, se é para fazer um mestrado, mesma coisa. Visualize a instituição de ensino que você quer entrar. Visualize você já indo para esse, para esse curso, para esse mestrado. Se é uma viagem dos sonhos, se é para ir em determinados países, já, já, já visualize você já ir no aeroporto com malas, passagem e dinheiro no bolso para ir lá fazer aquela viagem dos sonhos. Mas uma grande parte das pessoas, ao ter sonhos, ao ter objetivos, em vez de visualizar Aquilo já se a caminho da sua concretização definitiva, começa a olhar cada vez mais longe. Parece que aquele sonho está cada vez mais distante, porque perdeu o emprego, porque o salário reduziu, porque isso, porque aquilo, e quando menos espera, cadê os meus sonhos? O sonho se, o sonho se foi, os objetivos também se foram, e aí a idade está chegando: é, não vai ser dessa vez, quem sabe na próxima vida. Por que pensar assim? Então, mesmo que tenha aí 90 anos, dá tempo de pensar. E se não realizar nessa vida, já deixa preparado mentalmente para que na próxima já venha praticamente tudo pronto para dar certo logo no começo da sua vida aqui terrena. Se queremos ser vitorioso, devemos manter ao longo da vida a firme convicção de não falhar, qualquer que seja a situação. Então, se quer ser um vitorioso, se quer realizar seus objetivos, se quer alcançar os seus ideais. Quer bater as suas metas? Então, mantenha na sua mente a convicção. Né? Sou filho de Deus, sou orientado por Deus, a minha sabedoria é a sabedoria de Deus, portanto, eu não vou falhar, eu não falho nunca, porque quem faz as obras não sou eu, mas é Deus que faz. Aquilo que eu faço dá certo, porque eu sou orientado por Deus. Aquilo que eu faço, eu faço sempre orientado por Deus, então eu alcanço os objetivos determinados, eu alcanço as metas determinadas, eu consigo realizar aquilo que eu preciso. Porque eu não falho, porque sou orientado por Deus e eu faço sob orientação de Deus. Faz assim, caminha assim, determina ser assim sempre. Não fica pensando, tudo que eu faço não dá certo, tudo que eu faço não dá certo, tudo que eu faço não dá certo. Troca o disco, viu? Muda. Tudo que eu faço dá certo, tudo que eu faço dá certo, porque sou filho de Deus perfeito e maravilhoso. Sendo eu filho de Deus, orientado por Deus, então o que eu faço só pode dar certo. Os meus desejos dão certo sempre. Falando em desejos, tem aqui ó, o livro Minhas Orações. Aqui tem vários livros da CITIONEI. Tem a coleção A Verdade da Vida, que é composta de 40 volumes. Também tem a coleção A Verdade, composta por 11 volumes. Então, para você que está assistindo o programa da CITIONEI, fala: caramba, quantos livros nós temos na CITIONEI? Temos muitos livros na City Oneer e tem essas duas coleções que são fantásticas. Mas eu convidei você para vir até aqui para a gente fazermos juntos a oração para a concretização aqui dos desejos. E eu gostaria de convidar você então para que fizesse essa oração junto comigo, aí da sua casa, sentado no sofá, tranquilo, ou talvez na cama ali. Então, vamos ficar em posição de oração, por favor. Mão just as postas de novo, mas como reza hoje, né? Pelo amor de Deus, hoje é o dia da reza. Então vamos lá, em posição da oração, olhos cerrados, mente em Deus, e aqui é a oração para a concretização dos desejos. A vida de Deus flui para dentro de mim, todas as impurezas, angústias e tristezas da minha mente estão sendo expelidas juntamente com o ar que expiro, e todas as causas kármicas maléficas estão sendo eliminadas. Já se extinguiram completamente as impurezas e o karma maléfico. Minha mente está profundamente serena e pronta para receber a orientação de Deus. Deus concretizei o meu desejo. Minha oração já foi ouvida. Obrigado, obrigado. Então mais uma vez, por favor, permaneça em posição de oração. A vida de Deus flui para dentro de mim. Todas as angústias Tristezas e impurezas da minha mente estão sendo expelidas juntamente com o ar que expiro. E todas as causas kármicas maléficas estão sendo eliminadas. Já se extinguiram completamente as impurezas e o karma maléfico. Minha mente está profundamente serena e pronta para receber a orientação de Deus. Deus concretizai o meu desejo. Minha oração já foi ouvida. Obrigado Deus. Obrigado. Obrigado. Muito obrigado, pode abrir os olhos e fazer a posição de oração. Então, essa oração está aqui no livro Minhas Orações, também de autoria do professor Masaharu Taniguchi. Então, aqui tem dezenas e dezenas de orações para, para tudo, viu? E as que nós fizemos agora é para a concretização dos desejos. Então, voltando aqui no livro, a verdade: Princípios básicos para a felicidade, princípio, princípios básicos da felicidade, e aqui diz assim, então. O que é preciso fazer para manter a serenidade em qualquer situação e não cometer erros? O que é fazer para que você mantenha sempre tranquilo, uma mente tranquila, serena? É essencial efetuar todas as manhãs e sempre que necessário a seguinte mentalização: No meu interior está alojada a sabedoria infinita. Por isso jamais fracasso. Sou sempre vitorioso. No meu interior está alojada a sabedoria infinita por isso jamais fracasso, sou sempre vitorioso. Não é preciso usar exatamente essas palavras. Olha que legal, hein? Talvez você que está aí agora, fale, que, que, o que é que ele falou mesmo? Não deu tempo de copiar? Então diz o autor aqui do livro, o professor Masaharu Taniguchi, não precisa ser exatamente essas palavras. O que importa é mentalizar palavras que tenham o mesmo significado. No meu interior está alojada a sabedoria infinita, por isso jamais fracasso, sou sempre um vitorioso. O temor impede a união. Onde não existe união, ocorre a cisão. Onde não existe união, ocorre a cisão. Estar de bem com tudo e todos, viver em perfeita comunhão com as pessoas com que lidamos, assim é a vida de harmonia que a e nos ensina. E quando se fala viver em harmonia, é viver de forma tal, que tudo favorece a realização dos seus desejos. Por que, que talvez o meu desejo é ser saudável e eu não consigo me livrar dessa doença? Talvez você está apegado a se, querer se livrar da doença. Tá, tem até razão, né? Claro que quer me livrar da doença. Mas fica pensando tanto na doença que em vez de a doença ir embora, você pensa tanto nela que ela se aproxima cada vez mais de si e fica junto com você. Então, muitas das vezes... Esse apego, nessa ideia fixa, eu quero me livrar da doença, pensa tanto na doença que ela não vai embora. Mas a segunda coisa importante também que nos ensina a Seitonoye: se você quer se livrar da doença, muitas das vezes o que precisa ser feito é você estar em harmonia com todos. Não a cisão para separar você de um ente querido, mas a harmonia para unir você e esse ente querido, ou você e algumas pessoas queridas. Sendo assim, então, como eu me livrar da doença, se esse é o meu desejo? Talvez não é só bons médicos, uma dúzia de remédios diários. O bom médico é necessário? Sim, é necessário. Remédios também são bons? Também são bons. Mas o que talvez mais precisa é viver em harmonia, com uma mente alegre, com um coração repleto de amor, e se assim proceder. Então tudo se transforma, tudo melhora. Em vez de temer as pessoas e as coisas com que lidamos, devemos nos tornar um com elas. Então, em vez de temer as pessoas e coisas com que lidamos, é nos tornarmos um com elas. Então, para que viver emburrado dentro de casa? Por que viver triste dentro de casa? Por que trabalhar triste e emburrado? Só porque tem alguém lá que pega no teu pé? A ciúrele nos ensina. Saia de casa para trabalhar contente, feliz. Faça oração para essa pessoa que aparentemente pega no teu pé. Vai perceber que ela é a única pessoa que talvez possa dar a vida dela por você. Porque as pessoas que são chatas conosco é porque nos amam. As pessoas que a gente tem raiva dela é porque a gente gosta dela, porque a gente ama dela. Não odiamos quem é, a gente não tem amor. Se alguém fizer algo mal. Que é um chinês lá, por exemplo, só um exemplo, eu, pelo amor de Deus, só um chinês lá fez alguma coisa errada, lá na China, a gente não fica com raiva dele. Matou alguém de lá, a gente não fica com raiva. Né? Mas quando tem alguém que a gente ama e fez uma coisa errada, a gente fica triste. Por quê? Porque a gente ama essa pessoa. Não quer que ela sofra, não quer que ela faça coisas erradas. Então, se você está com algum ressentimento contra alguém, é porque você ama essa pessoa. Como o nosso tempo já acabou, gostaria de convidar a você que está em casa agora a fazermos uma oração juntos. Muito obrigado. Quer passar um dia diferente? Quer viajar para o Japão sem sair do lugar? Música, dança e outras manifestações culturais tipicamente japonesas. Mescladas com palestras transformadoras. Inspiração divina! Os sabores e sons do Japão estarão à sua disposição no dia 4 de setembro de 2016, no Palácio das Convenções do INB em São Paulo. Venha participar conosco! A 30 Convenção Nacional da SAITONED do Brasil, em idioma japonês e português, foi feita para você. Participe conosco deste evento. Mais informações no site sni.org.br e também pelos telefones: 0 prestador a 11 50142215 ou 0 prestador a 11 50142216 ou ainda na sede da Seitanoyé, mais próxima de você. Muito obrigado. Oração para renascer em Deus. Renasci agora. Renasci em Deus. Sou agora um filho de Deus perfeito. O velho eu se foi e nasceu o novo eu que é filho de Deus. Muito obrigado.